Pessoal, a gente vai fazer uma loucura de amor agora aqui. E Jorge está completando 18 anos. Vamos ver. Jorge, antes de começar essa homenagem para você, se você me permite, eu vou dar um depoimento pessoal. Eu sempre falo que durante a nossa trajetória de vida, a gente sempre vai receber a vida inteira dois tipos de presentes. A vida inteira. O presente que tem preço e o presente que tem valor. Eu vou te dar um exemplo, Jorge. Presente que tem preço. Uma calça, uma camisa, um tênis, um sapato, uma blusa. E é maravilhoso receber. Presente que tem valor. E eu sempre dou isso como exemplo. Se vocês querem saber o verdadeiro valor do abraço de um pai, pergunta para o filho que não pode receber esse abraço. E ele vai falar para vocês o valor de um abraço. Seu pai deve estar lá em cima, velho, muito feliz do homem que você se tornou. Porque esse tipo de homenagem, meu amigo, acredite, não é qualquer homem que recebe, é o homem, é o filho. Tem muito homem que olha um carro de loucura de amor e o cara fala assim: Deus me livre receber um negócio desse. E eu sempre falo para esse homem: fique tranquilo, você nunca vai receber. Tem muita mulher que olha um carro de loucura de amor e a mulher fala assim: Deus me livre receber um negócio desse. E eu sempre falo para essa mulher: fique tranquila, você também não vai receber. Porque ninguém vai gastar o seu tempo e o seu dinheiro com um homem ou com uma mulher que não merece. O que eu quero dizer para você, meu amigo, é que eu não estou aqui para fazer você pagar mico ou passar vergonha. Quando sua mamãe me chamou para te dar esse presente em nome da sua família, ela se entregou de corpo e alma para te dar esse presente. E eu sempre falo, tem tanto filho que tem vergonha das atitudes de uma mãe ou de um pai. E eu digo para essas pessoas, o dia que vocês forem pai, o dia que vocês forem mãe, vocês vão entender. Porque as coisas mais importantes na vida da gente não estão atreladas a dinheiro. As coisas mais importantes na vida da gente, elas estão ligadas a um abraço, a um aperto de mão. Por incrível que pareça, essa pandemia e essa quarentena, ela veio para mostrar para a gente o valor de um abraço. E eu acho que você deve estar pensando assim: meu, minha mãe está fazendo eu pagar um homicão, né? Acredite, não é. A sua mãe está te dando o que ela tem de mais importante na vida dela: o tempo dela. Você gostou do presente? Então eu tenho mais um para você. Vem cá, mamãe! Com muito amor, com muito carinho, muito feliz e muito honrado de estar aqui. E família, pessoal, pode bater palmas aí! E Jorge, eu não ia te falar, meu amigo, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueiro, eu vou te falar, velho. Eu tenho um canal no YouTube e no Facebook com mais de 750 mil seguidores e a gente tem vídeo na internet lá com mais de 10 milhões de acessos. Dá tchauzinho aqui, ó, porque eu tenho mais de 100 pessoas por enquanto te vendo na internet. Afinal, estamos ao vivo no Facebook! Receba essa mensagem com muito amor e com muito carinho em nome da sua mamãe e de toda a sua família. Queria convidar vocês para ficar mais juntinho do Jorge. Se ele desmaiar, não cai no chão. Junta aí, família.
Hoje a nossa família está em festa. Mais um ano se completa para você. Mais um ano da tua ternura, do teu carinho, da tua companhia e de outras tantas virtudes que você nos demonstra. Todos nós estamos felizes por ter você fazendo parte de nossa vida. Sabemos que a família sempre acaba interferindo em certas coisas e aborrecendo em outras. E mesmo assim, você sempre tem um gesto de carinho para nos oferecer. Muitas vezes, observo suas preocupações com a saúde deste, com os problemas daquele. Nunca, jamais nos prive da sua presença, da tua companhia. E saiba que essa sua família está aqui para o que você precisar. Você sempre nos deu muitas alegrias. E a família inteira resolveu te homenagear através desta mensagem, que é um pequeno sinal de todo o amor e carinho que temos por você. Que a felicidade te acompanhe por todos os anos que vierem. Que haja muita prosperidade em sua vida. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Te amamos muito. Feliz aniversário. Pode bater palmas que o nosso homenageado merece. A dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, foi tão especial. Tudo que você está vendo e ouvindo, tem o toque pessoal da sua mamãe, da sua namorada, do seu papai do coração. E eu tenho um recadinho pra você. Cadê sua namorada? Fica do ladinho dele lá, minha amiga. Feliz o homem que tem o privilégio de compartilhar sua vida e sua história com uma mulher que vale a pena. E não tem vergonha de dizer eu te amo pra você e pra quem posso ouvir. A gente está fazendo uma homenagem à sua namorada, estava o tempo todo do seu lado. Se ela não te amasse, se ela apenas gostasse de você, estaria você aqui e ela com as amigas. E ela está aí, com você. Eu nem sei por onde começar, mas eu quero que você saiba que você é muito importante e muito especial para mim. Se às vezes temos as nossas diferenças, qual é o casal que não tem? Faz parte. Mas eu quero que você saiba que você é muito importante e muito especial na minha vida. Amo você. E essa foi a forma que eu encontrei também, de alguma forma, de dizer o quanto eu estou feliz em estar com você. A você, meu filho, eu te desejo tudo o que há de melhor nessa vida. Porque o aniversário é seu. Mas o presente eu recebi há 18 anos atrás, filho, no dia em que você nasceu. E eu me lembro como se fosse hoje. E não me importa o seu tamanho, não me importa a sua idade. Para mim, você sempre vai ser o meu bebê, o meu menino, o meu príncipe. E essa foi a forma que eu encontrei para te dizer o quanto eu te amo. Jorge, eu vou falar alguma coisinha pra você aqui. Eu não gosto de ficar pegando cartinha de internet, essas coisas fake, eu não gosto. Eu gosto muito de falar o que eu penso, o que eu sinto e o que eu acredito. E eu sou pai. E quem é pai aqui sabe o que é amar um filho. O que eu quero dizer pra você, meu amigo, é que o teu pai Josimar, ele deve estar olhando pra gente aqui agora, tão feliz do homem que você se tornou, cara. Porque eu tenho certeza absoluta que você não pode vê-lo, mas você pode senti-lo dentro do seu coração. E ele vai estar sempre vivo aí dentro do seu coração. E a vocês que têm pai e mãe, valorizem isso todos os dias. Porque só quem não tem sabe a falta que faz. E você, meu amigo, tem muita sorte, porque você tem um pai do coração, um cara que tem um carinho, um respeito enorme por você. E isso é maravilhoso.
Eu acho que você, cara, tem o maior patrimônio que um ser humano pode ter na vida. A força da palavra família, amor, amizade. E, de coração, o maior presente que você está recebendo da sua família, para mim, não é a loucura de amor. O maior presente que você está recebendo da sua família chama-se tempo. O tempo que a sua família se predispôs para te dar esse presente e para te dar esse momento. E agora você vai entender por que eu estou dizendo isso para você. Relaxa. Respira. Porque quando sua mamãe me chamou para te dar esse presente, eu sei que você tem parentes também que estão fora de São Paulo, não é isso? Você tem a sua irmã também que não mora em São Paulo, não é isso? E é muito legal porque... Parabéns. Ela deixou um recadinho para você. Seu aniversário foi inesquecível e muito feliz. E que mesmo de longe você consiga sentir todo o meu amor e saudade que vão nessas palavras. Gostaria que estivéssemos mais perto, mas fico contente por saber que você está bem e com saúde feliz. E desejo que assim seja sempre e que a vida continue presenteando você com alegria e muito sucesso. Irmão, não sei nem por onde começar para dizer como você é importante para mim e toda a nossa família, a falta que anda fazendo, mas saiba que eu amo você. Não vejo a hora de estarmos juntos outra vez como antes. E ter você e a mãe ficam perto de mim. Me desculpa por não ser uma irmã presente, por não dizer diversas vezes que te amo, mas saiba que daria o mundo por você, meu menino. Tu cresceu, já vai fazer 18 anos. Já não é mais aquele menino chorão, chorão que pra onde eu ia, queria ir comigo, pros cantos. Ai, como eu tinha raiva de tu. Agora é um homem lindo e quero desejar muito sucesso. Sonhos realizados e que alcance todos os seus objetivos. Você merece celebrar com a sua vida e viver com um sorriso no rosto. Parabéns pelo novo ano e por quem é feliz aniversário. Sai daqui a Maria Eloá e a Maria Eduarda, te amamos muito. Um dia elas vão conhecer o tio incrível que você é. Nós te amamos muito, muito mesmo. Estou com saudade. Pode bater palmas aí, pessoal. Temos que chamar sua mamãe. Vem cá, mamãe. Fala o que vem do coração pro seu pequeno. Relaxa. Respira. Deixa o coração falar. Levanta isso. Pode falar. Me perdoa por fazer isso. Achava que você não ia sair, até comecei com ele. Fiz tudo isso de coração. Foi mais pertinho. Fiz tudo isso de coração para estudar de outro. Jorge, apesar de não ter sido muito presente, mas eu vou ficar seu pai. Me perdoa por não poder dar o amor de mãe. Mas eu te perdoo. O amor de mãe vai ser teu pai. Quando ele chegou a falecer. Vida, eu te amo. Eu mato o mundo por você. Só queria que você me perdoasse por ter deixado de ser mãe para fazer o papel de pai. Mas eu tô aqui porque você vier. Nossa diferença é muito grande por causa disso. A nossa diferença é muito grande por causa disso. Mas... ou era colocar o pão de cada dia, ou era dar o amor e carinho. Então eu tive que correr pro mais difícil. Deixar de ser a mãe para ser o pai. É um papel muito pesado, muito complicado. Me perdoa por não ter sido a mãe presente. Mas daqui pra frente a gente vai tentar. Te amo. Fazer tudo na minha vida. Lindo. Vai lá. Vai lá e dá um beijo no filhão. Pode bater palmas aí, pessoal. Eu acho que você não tem que pedir desculpas de nada, minha amiga. Você deixou de ser mãe para ser pai, você é pai. E o Jorge tem muita sorte. Feliz. Feliz o filho. Feliz o filho que tem a sorte de ter uma mãe que fala não. Porque quando você tem um filho, tudo para ele você diz sim, você tá criando um monstro.
Então, quando a sua mãe disser não para você, acredite, ela está querendo o seu melhor. Porque o barulho mais gostoso que uma mãe pode ouvir na vida é o da chave, quando vocês voltam para casa. Mas vocês não têm noção disso. Mas o dia que vocês tiverem um filho, vocês vão entender perfeitamente o que eu estou falando. Parabéns, meu amigo. Você tem muita sorte. Muita sorte mesmo. Queria que você viesse aqui agradecer esse presente. Vem cá, liga mais aqui. Então fala pelo menos um obrigado. Vamos lá. Uma salva de palmas pro Jorge. Obrigado. E aí, garoto? A sua mãe tava com medo que você saia. Eu falei assim, minha amiga, ele vai até falar no microfone. Fala, dito e feito. Parabéns de verdade. Muito feliz e muito honrado de verdade estar aqui. Pessoal, eu queria que vocês ficassem mais juntinho do Jorge. Porque eu não sei se vocês já ouviram, mas se alguém já ouviu, solta a voz. Jorge, se prepara porque agora você vai conhecer uma palavra chamada boleto. Faça um convite, um por um de vocês cumprimentando o Jorge. Bora cumprimentar nossa homenageada aí, família! Geladinha, Jorge, com essa champanhe deliciosa. Valeu, galera! É isso aí, pessoal. Mais uma loucura de amor. Jorge completando 18 anos. Legal, né? Valoriza o filho, valoriza a mãe, valoriza o pai, porque o tempo é cruel e a gente não sabe nunca o dia de amanhã. Beijo, pessoal. Fiquem com Deus. Até a próxima live. Daqui a pouco tem mais. Estamos na correria aqui, porque hoje tá corrido aqui por causa da chuva. Até já!